Graça e paz, eu sou o Miguel. Olá, amiguinhos. E eu sou a Nani. Nós somos da Igreja Evangélica Cristo Vive. Mesmo longe da sala de aula, Deus quer falar ao nosso coração através da Bíblia, da oração e do louvor. Vocês não podem perder. Olá, graça e paz a todos. Sejam todos bem-vindos a mais uma aula, mais uma lição da Escola Bíblica Cristo Vive. Eu sou a professora Cláudia e gostaria muito nesse momento de agradecer a você que tem acompanhado as nossas aulas, que tem estudado junto conosco as lições. Muito obrigada. Agradecer também aos nossos líderes, né, da nossa igreja, que é o apóstolo Miguel Ângelo e a sua esposa, a bispa Rosana, por nos dar a oportunidade, nos tem apoiado, né, com esse projeto. Muito obrigada. E principalmente a Deus, né, porque é Ele, né, por Ele que nós que são feitas todas as coisas e sem Ele nada podemos fazer. Amém? Bom, se você ainda não pegou a sua Bíblia, pegue lá a Bíblia, chama quem tiver com você em casa para podermos estudarmos juntos a palavra do Senhor. Amém? O que a gente vai estudar hoje está no livro de Gênesis, começando no capítulo 6. E o tema da nossa lição é o dilúvio. Mas antes da gente começar a leitura bíblica, vamos orar ao Senhor, agradecer por esse momento? Senhor nosso Deus, nosso Pai, Deus bendito, Deus soberano, Deus todo-poderoso. Senhor, te agradecemos, Senhor, por essa hora, por esse momento que vamos estudar a Tua palavra, Pai. Que vamos fazer, Senhor, a Tua vontade, que é ir pregar o Evangelho a toda criatura. Te agradecemos, Pai. Abra, Senhor, o nosso entendimento para que possamos compreender, Senhor, e praticar a Tua palavra, Senhor. É o que te pedimos e já te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Bom, nós vamos começar a leitura bíblica no capítulo 6 de Gênesis, do versículo 1 ao versículo 10. Como se foram multiplicando os homens na terra e lhes nasceram filhas, vendo os filhos de Deus que as filhas dos homens eram formosas, tomaram para si mulheres, as que entre todas mais lhe agradaram. Então disse o Senhor: o meu espírito não agirá para sempre no homem, pois este é carnal, e os seus dias serão 120 anos. Ora, naquele tempo havia gigantes na terra, e também depois, quando os filhos de Deus possuíram as filhas dos homens, as quais lhe deram filhos, estes foram valentes, varões de renome na antiguidade. Versículo 5. Viu o Senhor que a maldade do homem se havia multiplicado na terra, e que era continuamente mau todo o desígnio do seu coração. Então se arrependeu o Senhor de ter feito o homem na terra, e isso lhe pesou no coração. Disse o Senhor, farei desaparecer da face da terra o homem que criei, o homem e o animal, os répteis e as aves dos céus, porque me arrependo de ter haver feito. Versículo 8. Porém, Noé achou graça diante do Senhor. Eis a história de Noé. Noé era um homem justo e íntegro. Entre os seus contemporâneos, Noé andava com Deus. Gerou 3 filhos, Sem, Cã e Jafé. Bom, então, depois do Senhor ter criado todas as coisas, entre eles o homem e a mulher, e que através do homem e da mulher se multiplicaram, né, os homens e mulheres da terra. E diz a palavra que o Senhor disse que os homens, por ser carnal, o Espírito do Senhor não agiria para sempre no homem. E viu também o Senhor que a maldade do homem havia se multiplicado na terra. E diz a Bíblia que então se arrependeu o Senhor de ter criado, de ter feito o homem. E isso lhe pesou o coração, ou seja, né, isso entristeceu o coração do Senhor. Então, o Senhor disse que faria desaparecer
tudo aquilo que ele havia criado, o homem, o animal, as aves, tudo. Mas havia, entre outros homens, um homem a qual o Senhor achou graça, né? E esse homem se chamou Noé. Diz a Bíblia que Noé era um homem justo, íntegro, entre todos os outros homens. E diz a palavra também que Noé andava com Deus, né? Ou seja, Noé era um homem de fé, Noé fazia a vontade de Deus. Vamos continuar lendo no versículo 11. A terra estava corrompida à vista de Deus e cheia de violência. Viu Deus a terra e eis que estava corrompida, porque todo ser vivente havia corrompido o seu caminho na terra. Então disse Deus a Noé: resolvi dar cabo de toda a carne, porque a terra está cheia de violência dos homens, e eis que os farei perecer juntamente com a terra. Faze uma arca de tábuas de cipreste, nela farás compartimentos e a calafetarás com betume, por dentro e por fora. Versículo 15. Deste modo a farás: de 300 côvados será o comprimento, de 50 a largura e a altura de 30. Farás ao seu redor uma abertura de um côvado de altura. A porta da arca colocarás lateralmente. Farás pavimentos na arca, um embaixo, um segundo e um terceiro. Versículo 17. Porque estou para derramar águas em dilúvio sobre a terra, para consumir toda a carne que há fôlego de vida debaixo dos céus. Tudo que há na terra perecerá. Contigo, porém, estabelecerei a minha aliança. Entrarás na arca, tu, teus filhos, tua mulher e as mulheres de teus filhos. De modo, o que vive de toda a carne, dois de cada espécie, macho e fêmea, farás entrar na arca, para os conservares vivos contigo. Versículo 20. Das aves, segundo as suas espécies, do gado, segundo as suas espécies, de todo réptil da terra, segundo as suas espécies. Dois de cada espécie virão a ti, para conservares em vida. Leva contigo de tudo que se come, ajunta-o contigo. Ser-te-á para alimento, a ti e a eles. Assim fez Noé, consoante a tudo que Deus lhe ordenara. Bom, então o Senhor estava vendo que a terra estava toda corrompida, cheia de violência, de maldade. E o Senhor decidiu acabar com tudo, né? E ele deu uma ordem para Noé, para que ele construísse uma arca. E Deus deu todas as instruções para Noé como seria feita essa arca, né? As medidas, largura, altura, comprimento, tipo de madeira. Ele deu todas as instruções de como Noé faria para construir a arca conforme as ordens do Senhor. Porque a terra seria consumida por águas, né? Aconteceria um dilúvio e tudo que tinha na terra morreria. Mas a Noé, o Senhor estabeleceu uma aliança, um acordo, né? Que Noé entraria na arca, ele, a sua mulher, seus três filhos e as esposas dos filhos, ou seja, a família de Noé. E também um casal de cada espécie de animal. Isso era para poder conservar a semente sobre a terra, não é mesmo? E assim fez Noé, seguindo toda exatamente a ordem do Senhor. No capítulo 7, depois vocês leem na Bíblia de vocês, o Senhor diz que faria chover 40 dias e 40 noites e que tudo seria acabado na terra. E assim aconteceu. Entraram na arca Noé, sua família e toda a espécie de animais, tudo conforme as orientações do Senhor. E diz a palavra que houve copiosa chuva, né? Muita chuva, inundou toda a terra e a arca vagava sobre as águas. Tudo foi exterminado, tudo foi acabado, né? Todos os seres que existiam, homens, mulheres, animais, tudo menos Noé e aqueles que estavam dentro da arca com ele. No final de 150 dias,
Diz a Bíblia que as águas foram escoando, a chuva parou, né? as águas se abaixaram e a arca repousou sobre as montanhas. E diz a Bíblia também que ao perceber, Noé abriu a janela para olhar para fora, né? Vamos ver isso no capítulo 8. Capítulo 8, versículo 6 ao 12. Ao cabo de 40 dias, abriu Noé a janela que fizera na arca e soltou um corvo, o qual, tendo saído, ia e voltava, até que se secaram as águas de sobre a terra. Depois soltou uma pomba para ver se as águas teriam já minguado da superfície da terra. Mas a pomba, não achando onde pousar o pé, tornou a ele para a arca, porque as águas cobriram ainda a terra. Noé, estendendo a mão, tomou-a e a recolheu consigo na arca. Esperou ainda outros 7 dias e de novo soltou a pomba fora da arca. À tarde, ela voltou a ele. Trazia no bico uma folha nova de oliveira. Assim entendeu Noé que as águas tinham minguado de sobre a terra. Versículo 12. Então, esperou ainda mais 7 dias e soltou a pomba. Ela, porém, já não retornou a ele. Então, diz a Bíblia que a pomba não retornou à arca. Então, Noé entendeu que havia terra seca, né? Que o solo estava enxuto. Ele removeu a cobertura da arca e viu que estava tudo secando. E o Senhor falou com Noé. Noé, sai da arca. Vamos ver isso lá no capítulo 8, versículo 15 ao 17. Então disse Deus a Noé, sai da arca e contigo tua mulher, teus filhos e as mulheres de teus filhos. Os animais que estão contigo, de toda a carne, tanto aves como gado, e todo réptil que rasteja sobre a terra. Fazer sair a todos, para que povoem a terra, sejam fecundos e nela se multipliquem. Bom, lendo essa passagem, a gente lembra, né, novamente o Senhor dizendo as mesmas palavras que ele disse lá nos primeiros capítulos de Gênesis que a gente estudou, né, na criação. Lembra quando o Senhor disse para Adão, sede fecundos, multiplicai e enchei a terra. E o Senhor os abençoou. Assim foi com Noé, né? A aliança que o Senhor fez com Noé foi para a eternidade, né? Por toda a geração. Através da família de Noé, povoou-se a terra novamente. E por causa de um homem que Deus viu que era justo, que era íntegro, correto diante de Deus, e no meio de uma geração corrupta, né? Ou seja, no meio de tantas pessoas, Deus havia um homem, né? O qual alcançou a graça do Senhor, ele alcançou o favor do Senhor. A gente vendo isso, né? A gente tem que parar e pensar, né? Não importa o que os outros fazem, não é mesmo? Não importa o que os outros fazem de errado. A gente tem que sempre fazer o que é correto, o que é certo aos olhos do Senhor. Amém? Deus prometeu que não haveria mais dilúvio para destruir a terra e fez uma aliança com Noé. E hoje podemos presenciar essa confirmação dessa aliança, né, que o Senhor fez com Noé. O Senhor fala isso lá no capítulo 9, versículo 12 a 17. E disse Deus, este é o sinal da minha aliança que faço entre mim e vós, e entre todos os seres viventes que estão convosco, para perpétuas gerações. Porei nas nuvens o meu arco, será por sinal da aliança entre mim e a terra. Sucederá que quando eu trouxer nuvens sobre a terra e nelas apareceu o arco, então me lembrarei da minha aliança, firmada entre mim e vós e todos os seres viventes de toda a carne. E as águas não mais se tornarão em dilúvio para destruir toda a carne. Versículo 16. O arco estará nas nuvens, vê-lo-ei e me lembrarei da aliança eterna entre Deus e todos os seres viventes de toda a carne que há sobre a terra. Disse Deus a Noé,
Este é o sinal da aliança estabelecida entre mim e toda a carne sobre a terra. Então, esse arco a qual o Senhor diz aqui na sua palavra é o arco-íris, né, que vemos no céu. Vocês já notaram quando chove muito, né, e depois o tempo abre, vem o sol, né, o tempo muda de novo, clareia tudo e aparece, surge no céu, né, aquele arco cheio de cores. Então, para lembrar esse arco, é para nos lembrar que o Senhor é o mesmo, né, aquele que fez aquela aliança com Noé, aquele que disse do sinal que viria, né, no céu, sobre as nuvens, é o mesmo Deus, né, confirmando a sua aliança hoje conosco. Amém? Então, entre toda a maldade que havia na terra, homens se corrompendo, violência, fazendo tudo que era mal aos olhos de Deus, havia um homem que agradou os olhos do Senhor. E por causa desse homem, Deus estabeleceu uma promessa que ele está, né, estaria confirmando sempre a sua aliança conosco. E toda vez que a gente olhar, né, que vê um arco-íris no céu, a gente vai lembrar dessa passagem, daquela aliança que o Senhor fez com Noé, confirmando que estaria com ele, né, confirmando a aliança, a gente vai lembrar que o nosso Deus está conosco também, confirmando a aliança que ele tem conosco aqui na terra. Amém? Vamos continuar. Então, pela sua fidelidade, né, Deus é fiel às suas promessas, ele cumpre aquilo, né, tudo aquilo que ele promete, né, ele não desistiu da humanidade e não desiste, ele sabe que existem homens e mulheres segundo o coração de Deus, não é mesmo? Íntegros, corretos, que amam o Senhor, que amam a palavra, que amam ler a Bíblia, que andam com Deus como Noé. Quando a Bíblia disse, né, Noé andava com Deus, o que, que isso quer dizer, né? Que Noé vivia acreditando, ele acreditava em tudo que o Senhor dizia para ele, ele acreditava nas promessas de Deus, ele acreditava, né, que Deus, tudo que Deus falava com ele, iria se cumprir. Noé era um homem íntegro, né? Era um homem bom. Mesmo quando a gente tem pessoas, né, ao nosso redor que discordam, não é mesmo? Da gente, que discordam da palavra, que riem da gente quando a gente às vezes comenta alguma passagem bíblica, que não acreditam, né, que houve um dilúvio, que Deus acabou com tudo, que a terra foi exterminada e por causa de um homem, tudo se refez, tudo voltou, ganhou vida novamente. Tem pessoas que não acreditam. Há pessoas que não entendem essas coisas, né? Mas nós não somos daqueles, desses tipos de pessoas que duvidam da palavra de Deus, que duvidem da Bíblia. Até porque nós temos vários exemplos, né? Várias provas, promessas que o Senhor fez e que se cumpriram e estão se cumprindo até o dia de hoje. Amém? Nós temos um Deus que ele é fiel, né? Ele é misericordioso, ele se compadece dos seus filhos, né? O Senhor diz na sua palavra que enquanto houver durar a terra, haverá sementeira e ceifa, haverá frio e calor, haverá verão e inverno, dia e noite. E não é assim que a gente tem visto até os dias de hoje? Amém? Então, as promessas do Senhor são eternas, né? Temos que confiar no Senhor de todo o nosso coração. Mesmo quando nós, no nosso pensamento, a gente acha que algo é impossível de acontecer. Mas nós temos que nos basear, nos firmar na palavra de Deus. No que a palavra diz, né? Deus mantém a sua aliança feita, porque ele não é homem, né, que minta, né, que promete, mas não cumpre. Nós temos um compromisso com Deus, nós temos um compromisso com o nosso Pai, né? Estamos ligados sempre com o Senhor. Amém? Então, a gente vai terminar a nossa aula de hoje, já estamos indo para o finalzinho, né, da nossa lição, para a glória de Deus, que possamos estar sempre ligados no Senhor, confiando nas suas promessas e tendo uma aliança eterna com o nosso Pai. Amém? Eu peço que vocês continuem acompanhando as aulas, estudem a Bíblia e compartilhem com seus amigos, com seus vizinhos, familiares, assistam às aulas juntos, tá? Para que vocês cresçam na graça do Senhor e no
conhecimento da sua palavra. Amém? Vamos orar ao Pai? Pai amado, Pai querido, Deus soberano, Deus todo-poderoso, te agradecemos pela tua palavra que é viva, verdadeira e atual, Senhor. Obrigado pela tua fidelidade em nossas vidas. Tu dizes que estarás conosco, Senhor, todos os dias. E nós cremos, Senhor, na tua palavra, nós cremos na tua promessa, Senhor. A tua aliança conosco é eterna. Obrigada por cada vida que nos acompanha nesse estudo. Confirma, Senhor, no coração de cada um as suas promessas. É o que te pedimos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém e amém. Bom, que você tenha uma semana abençoada. Beijos, o Senhor é contigo. Ah, e não esqueça de curtir e compartilhar com seus amigos. Te vemos lá. Graça e paz.